Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão no município de Nova Friburgo. E vem chegando, notícias do nosso rei das redes sociais, Rodrigo Risso. Trata-se de uma denúncia anônima recebida por policiais que um veículo estava transitando entre o bairro Ouro Preto e o bairro da Chácara do Paraíso, com uma grande quantidade de drogas. As viaturas, então, do 11º Batalhão de Polícia Militar foram autorizadas a caçar o traficante. Fizeram um cerco entre o trecho da Chácara do Paraíso e o do bairro Jardim Ouro Preto, conseguiram interceptar o veículo e, ao realizar uma busca no interior, encontraram 90 pinos de cocaína. O homem que estava conduzindo o veículo, um jovem de 31 anos de idade, foi flagrado com as drogas na rua Olinda Shangri-La, na altura do bairro da Chácara do Paraíso. Diante da grande quantidade de drogas, os policiais também tiveram informações que havia 40 pinos da droga enterrados em um terreno. Policiais se dirigiram até o local, desenterraram a droga e disseram para o traficante: agora você não tem como negar que efetivamente foi pego com a boca na botija, né? O traficante olhou para os policiais, coçou a cabeça e disse: mas eu tenho uma alternativa para vocês. A vida de vocês pode ser diferente. Afinal de contas, o tráfico de drogas rola muito dinheiro. Podemos chegar num valor aí de 50 mil reais para deixar todo mundo feliz. E nisso vocês vão me liberar. E não viram droga nenhuma, não tinha droga nenhuma. Vocês viram alguma droga? São 50 mil reais. Isso é quase 3 carros zero. Vão fechar negócio. Como os policiais são homens de bem, pessoas trabalhadoras que efetivamente estão na polícia por vocação de proteger a sociedade, olharam para o traficante e apontaram o dedo e disseram: aqui não tem policial corrupto não, aqui impera a lei, o senhor está preso. Além do crime de tráfico de drogas, o senhor vai responder pelo crime de corrupção ativa. Ele foi conduzido até a 151 DP, onde foi lavrado um auto de prisão em flagrante pelo crime de tráfico de drogas e também pelo crime de corrupção ativa, que a pena varia de 2 anos a 12 anos de prisão. O tráfico varia de 5 a 15, já a corrupção ativa varia de 2 a 12 anos de prisão. Vai ficar um bom tempo atrás das grades, respondendo por seus atos de criminalidade. Lembramos ao telespectador que o nosso telefone é o 2522-9058. Nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso portal está aí. Basta você acessar.